Agrava ou não agrava, Manel? Dina casavam com vocês, cara. Oh, é verdade, é. Olha, isso tem de ser trazido no lugar disso. No lugar dos acordeões. Eu também tenho muitas lojas, é minha irmã. Tem de trazer dois par de cornos. Ficava bem até outras lojas. É este corno. Tem lá muitas lojas. Essa merda não... Olha, pá, vamos embora. Mas não tiro vinho de palha. Olha, que é que é isso? E a terra está lá. Ai, que olha, as mulheres estão lá. As mulheres à espera. Entrei de velho.
sardinha.